Novos alunos à esquerda, veteranos à direita. Pra onde que eu tenho que ir? Eu sou nova aluna. O senhor é... primeiramente, bebê, você com esse seu traje de ouriço minúsculo... Tá, olha só. Eu já vou... Já vou te passar a primeira lição para você colocar o seu uniforme. Uniforme? Tá bom, eu vou... Eita. Então, primeiro, você vai ter que apostar uma corrida contra os bebês Sonics elementais. Esse, meu Deus, o de fogo, é veterano e esses outros dois também são calouros, assim como você. Então você já, caraca, vai começar a disputa contra um expert. Olha só, o bebê Sonic vai ter que apostar uma mega corrida. Coloque nos comentários qual você acha que vai vencer. O bebê Sonic de terra, de gelo, de fogo ou o bebê normal. Vamos lá pra largada? Vamos lá. Tio, vai! Vai largar, hein? Cuidado, hein? 3, 2, 1, vai! Yeah! Vai! Eu vou vencer essa corrida. Eu tô correndo pro lado errado. Mas, enfim, eu vou chegar... Tem Eggman ali! Eu vou vencer essa corrida! Tem uma mulher caída! Yeah! Vou usar o super pulo de Sonic pra eu poder chegar mais rápido! Agora eu tenho que pular aqui! Pulei! Vou passar no meio do Sonic e do X! Yes! E eu cheguei, tio! Que bom que você venceu! Nossa, você correu muito rápido! Sério? E agora eu vou ganhar o novo traje? Sim, toma aqui o novo traje de Sonic. Caraca, a gente virou o Sonic de Coca-Cola. Olha que trevoso que ele é. Ele não está mais com cabelo azul. Vamos ver a próxima lição pra gente poder se transformar no próximo Sonic. Então, senhor, agora eu virei o Super... O Super Sonic não, o Sonic Coca. Qual a próxima lição que eu tenho que fazer? Agora a próxima lição que você vai ter que fazer é... Siga-me os bons, que eu vou te mostrar essa parada. Tudo bem, eu estou te seguindo e agir... Você volta aqui, não volta, sabe... Volta aqui. Mudei a lição. Ó, você tá vendo aqueles dois vilões ali? O Sonic Vermelhão e o Sonic.exe? Na verdade, é um Sonic Coca igual eu, estou vendo ele sim. Mas aquele ali é o Coca Reverso. O Coca Zero. Isso. Então, o que, que você vai ter que fazer? Eles são vilões. O que, que nós fazemos com vilões? Acabamos com ele, né, galera? A gente vai ter que derrotá-los? Se você conseguir derrotar o Sonic.exe, você ganha o seu próximo uniforme. Então, galera, ele vai ter que derrotar um vilão Sonic Nástico mesmo. Então, ele tá chegando bem nas costas do Sonic Coca Impostor, Coca Zero, e ele vai... Acabar com ele, galera, meu Deus do céu. Muito bem, no outro, vai no outro, vai, isso. Meu Deus do céu, é uma batalha intensa, meu Deus do céu. Olha só, a espada dele é muito forte. Galera, será que ele vai conseguir acabar com... Ele acabou com os dois Sonics. Yes, agora parabéns, Sonic Coca. Você agora vai evoluir para o próximo traje. O seu uniforme mais pica das galáxias. Caraca, a gente se transformou nos... Sonic Doritos. O que? Não, esse Sonic é meio ruim, hein, doutor? Eu adoro Doritos! Agora vem pra mim que você já vai estar para a sua próxima lição. E o último traje que você vai virar é o Sonic Metal. Não tem o último Supremo ainda. Eu acho que tem mais dois, hein? Tem os Calibus. Vem cá. Olha só, tem o Dr. Octopus. O que ele tá fazendo na nossa escola? Então, o Dr. Octopus, ele está ali. E você vai ter que fazer a próxima lição, que é atropelá-lo. Com certeza o Dr. Octopus não faz parte da nossa escola. E nós vamos ter que atropelá-lo com esse carro verde. Exatamente. Vai atropelar isso daí. Vai. Atropela ele que eu vou ficar de olho. Olha só, o Sonic pegou esse carro super veloz. Olha, ele sabe dirigir o Sonic Doritos, hein? Vamos ver se ele vai conseguir dar uma atropelada nos dois Dr. Octopus que tem lá. O que vocês acham, que esse carro é muito bom? Vamos ver. Ai, meu Deus. O Sonic bateu no lugar errado, Nossa. Um Octopus ele conseguiu, falta o outro. Tem até o Sonic Aranha. Meu Deus, ele tá passando por cima do Sonic Aranha também. Uou, ele passou por cima do outro Octopus. E olha só, ele conseguiu. E agora será que ele vai... Explodiu o carro dele. Será que ele vai conseguir pegar o traje do Sonic Aranha agora? Vamos ver. Você não só atropelou quanto explodiu o carro neles. Parabéns. Yeah. Agora seu próximo traje foi desbloqueado. Deixa eu ver aqui. Blá, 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 blá.
Galera, ele conseguiu o traje do Sonic Aranha! Agora ele vai conseguir soltar teia, será? Vamos ver se o professor vai falar pra ele derrotar o Shadow, que deve estar em cima de um prédio. Olha só, agora que você é o Sonic Aranha, você consegue a habilidade de soltar teias. Ele então, também consegue? Você vai ter que procurar o vilão Master que está em cima de algum desses prédios, que eu não vou falar quem é, e derrotá-lo. Vamos ver se ele consegue subir. O Sonic subiu em cima desse prédio. Vamos ver se o professor fala alguma coisa lá de baixo. Professor, olha onde eu subi. Muito bom, Sonic. Agora procure o Shadow. Ah, onde será que está o Shadow? A gente vai dar uma olhada aqui, galera, pra ver se ele tá por aqui. Não tá nesse prédio. Será que ele tá naquele outro mais alto? Vamos ver. Ele tá soltando muita teia. E ele vai cair. Oh, oh, ele caiu. Meu Deus do céu. Não, nunca pode. Olha lá, hein. Você já perdeu pontos por cair. Ele caiu de novo, galera. Perdeu mais um décimo, hein. Ai, meu Deus do céu, ele tá perdendo muitos décimos. Ele vai ter que subir de novo nesse prédio pra ele ver se ele encontra o Shadow. Ele usou o super pulo, teias. Meu Deus, aí ele conseguiu. Meu Deus, olha o salto que ele deu. Ele achou o Shadow, galera. Meu Deus do céu, olha só. O Sonic tem poder de parar no ar. Olha só, agora ele encontrou o Shadow. E é só jogá-lo pra baixo com sua arma Hiper Mega Sonic. Ele não tem arma Sonic, então ele usou a pistolinha. Agora o professor vai ver o Shadow e vai dar mais pontos pra ele. Vamos ver se o professor vai chegar aqui pra eles poderem encontrar o Shadow. Olha só, professor, ele acabou com o Shadow. Vamos ver se ele dá outro traje para o nosso Sonic. Realmente, o Shadow foi detido. Você tirou 7,5 porque você caiu duas vezes. Mas conseguiu passar porque a média é 6. Agora toma o próximo traje. Olha só! Caraca, galera, a gente virou o Super Sonic! Olha com o salto. Onde está o Sonic Super? Meu Deus! Deu bom de derrotar a hora! A nossa última lição é derrotar o Eggman, galera! Saca, vamos ver se ele é muito forte! Ai! Maldito Sonic! Me desce o poder! Olha só, eles começaram a brigar numa briga maluca entre os dois! Vamos ver quem vai vencer! O Sonic tá sem a arma supersônica, até que ele pegou e tirou lá do bolso. E ele vai acertar o Eggman 3 vezes pra ele morrer. Toma, maldito! Que nosso poder! Ele tá muito fraco, galera. Ele deu um mega salto. E agora ele vai acertar o Eggman com... Pou! Uma! Agora falta só duas. Duas! E a última pro Super Sonic derrotar ele. 3, 2, 1! Derrotado!